Olá! Muitos de vocês não devem se lembrar, mas hoje, dia 10 de abril, é o aniversário do Gugu. Ele faria 62 anos se ele estivesse conosco hoje. E o que nos resta é muita saudade, muita vontade de voltar no tempo e termos ele na nossa telinha, para aqueles que o conheciam pessoalmente, como eu. Tê-lo do nosso lado. Mas infelizmente foi feita a vontade de Deus. E a vontade de Deus, às vezes nós não discutimos. Às vezes não concordamos por gostarmos tanto de pessoas que às vezes vão tão cedo. Eu já tenho algumas noites que eu não consigo dormir bem. Por quê? Porque eu estou pensando no Gugu. Para quem não sabe, eu tenho uma história com o Gugu. Eu não vou falar aqui nesse vídeo porque não é o que eu realmente vim fazer. O que eu vim contar para vocês é a experiência que eu tive essa noite. Essa noite que para mim foi uma noite muito difícil, onde eu já vinha já há alguns dias pedindo a Deus que eu gostaria de ter um contato com o Gugu, eu gostaria de conversar com ele. Eu gostaria de saber o que ele está sentindo no coração. E Deus atendeu o meu pedido. E eu consegui falar com o Gugu através de um sonho, através dos espíritos. Eu senti naquele momento, nessa madrugada que passou, o meu espírito saindo de dentro do meu corpo, se levantando. E eu cheguei no local onde era muito bonito, havia muito verde, havia muito ouro, havia muita água, havia o sorriso, havia paz. Eu já tive algumas experiências espirituais antes e por isso eu acredito que Deus me concedeu a oportunidade mais uma vez de estar cara a cara com o Gugu e falar com ele. E naquele momento onde eu cheguei naquele local, onde só víamos coisas bonitas, muita luz, e de longe eu via uma pessoa caminhando para o meu lado. Uma luz, um formato de um corpo humano. E naquele momento eu pude perceber que Deus estava atendendo o meu pedido e eu falei naquele momento com o Gugu. Pois é. Ele se aproximou de mim, todo de branco, muita luz, com um sorriso muito grande no seu rosto. E eu disse para ele: Gugu, eu vim falar contigo. Ele olhou para mim, sorriu, e ele disse: Eu sei. O amor que você sempre sentiu por mim, eu sei que foi verdadeiro. O carinho que você sempre teve por mim, eu sei que foi verdadeiro. E eu dizia a ele: Nós sentimos muito a sua saudade, nós sentimos muito a sua falta. E ele disse: Eu não sinto saudade e falta de vocês, porque daqui de onde eu estou, eu sinto vocês todos os dias. E eu peço a Deus todos os dias que proteja todos aqueles que eu amo e amei. Porque apesar da matéria já não estar lá, Deus me recebeu em seus braços. E graças a isso, eu estou feliz. E eu disse para ele: Gugu, gravei uma música para você, sua homenagem. Desculpa, gente, tá? Ele disse: Eu ouvi, e eu sei que saiu do seu coração.
E eu sei que é verdadeiro o que você sempre sentiu por mim. E ele dizia: me perdoa por não ter sido gente boa com você quando você mais precisou. E eu disse para ele: não se preocupa. Eu nunca consegui sentir raiva, ódio, rancor, nada. E ele disse: eu sei. Tudo que eu falava para ele, gente, naquele momento, ele dizia que sabia. E era por isso que ele, naquele momento, ele foi de encontro comigo ali, naquele espaço onde Deus preparou. E eu disse para ele: Gugu, e a sua família? Ele disse: eu amo os meus filhos. Amo a Rose. Amo a minha mãe. Amo os meus irmãos. Eu vejo o que estão fazendo. E às vezes eu faria diferente. Porque o meu amor pela minha família sempre foi verdadeiro. E eu espero que todos sejam muito felizes. Porque eu estou muito feliz. E estou em paz. E ele disse: Ronaldo, a sua vida vai ser muito abençoada, muito mais do que você tem sido abençoado. Eu sei o que você passou alguns anos atrás. Eu sei que você quase tirou a sua própria vida por causa de situações, deprê. Mas Deus não permitiu que você se fosse. Porque o plano de Deus na sua vida, nesse mundo material, é muito grande. O mundo ainda vai conhecer você e vai saber o caráter e o ser humano maravilhoso que você foi e que eu não soube valorizar quando nós tivemos o nosso momento. Naquele momento, pessoal, eu comecei a chorar. Eu chorava muito no sonho. E eu coloquei as mãos no meu rosto. E quando eu tirei a mão do meu rosto, o Gugu, aquela luz, aquele espírito, já estava voltando, andando em direção contrária à minha e dizia: vá em paz. Eu estarei do seu lado em todas as situações e tempos, porque o seu coração é bom e eu sempre vou te amar. Gente, eu não consegui esquecer. Vocês olham para minha cara, olham os meus olhos. Eu não consegui esquecer aquele momento e é por isso que eu posso reproduzir para vocês. É através dessas palavras o que ele me disse. Porque o que veio do Gugu foi seu amor. E é o que vai ficar em nossos corações, as nossas lembranças. Deus abençoe muito a vida de todos vocês. E amem aqueles que estão do seu lado neste momento. Porque o futuro só pertence a Deus. Amanhã, aquela pessoa que você tanto ama pode não estar do seu lado. Que Deus abençoe vocês.